Aí galera, resultado final. Vídeo sem abertura, vídeo rapidinho. O que eu tava fazendo aqui, eu falei, vamos fazer um negócio pro canal, pro pessoal ver. Fizemos nosso boneco de neve. Pra dizer que nunca fez. Fizemos meio tiricento, mas tá valendo. Eu e a Dona Onça. Dá um tchau aí, Dona Onça. É isso aí, galera. Aproveitando que agora não sei quantos dias nós vamos ficar em casa. Sem por isso aí, até isso aqui resolver, porque tá muito fundo. Tô passando calor aqui com esse monte de roupa. É pior que esquentou mesmo, eu tô até sem luva. E não tô muito agasalhado, não. Mas... show de bola. Se inscreve no canal, deixa aquele like e ajuda nós. Um abraço.